Se você gosta de pedir biscoito nos seus stories do Instagram, essa ferramenta nova vai cair que nem uma luva para você. Mas de qualquer forma, uma nova maneira de se engajar com os stories. Vamos falar sobre isso agora. Deixe seu like, se inscreve aqui no canal e me siga também no Instagram, que é @josme. Eu nunca soube ao certo por quê, mas os reacts que existem nos stories são os mais odiados da história. Toda vez tem gente perguntando como é que faz para desabilitar aquela parada, né? Basicamente, você tá vendo o story de alguém, aí ou você arrasta para cima, ou você clica na caixinha de mensagem, e ele aparece aqueles emojis que você pode mandar, e aí ele não vai com mensagem nenhuma. É só um react que vai para a DM da pessoa. De qualquer maneira, para você que odeia essa função, existe uma possibilidade muito grande dela ser transformada em uma figurinha. E por que que isso é legal? Basicamente, porque se ela se transformar numa figurinha, isso pode significar que ela saia dessa opção padrão ali que você já tem nos stories e se transforme numa coisa que fique fixa por publicação. Então, só vai aparecer essa opção se a pessoa quiser. Vamos ver o post do Alessandro Paluzzi para entender melhor. Ele fez esse post lá no Twitter, ó. O Instagram está trabalhando num novo sticker, reação. E aí você vê que ele aparece ali do lado de localização, um círculozinho com um emoji dentro, e a gente já vê duas opções de emoji, tanto a carinha com coração, quanto o foguinho nessas imagens que ele postou aí. Nessa outra imagem que ele postou, você vê que ele aplicou ali a figurinha num sticker, né, com o foguinho, e ele tem outra mensagem do Instagram ali, ó. Customize a sua reação. E embaixo tem todos os emojis disponíveis. Não dá para saber ainda se você vai colocar só um emoji para você ter uma reação do tipo coloca o foguinho para as pessoas reagirem com o foguinho, ou se você vai deixar isso liberado para as pessoas escolherem qual reação que elas vão querer mandar. De qualquer forma, um jeito interessante de resolver esse problema das reações. Se você é desse time que odeia os reacts, então é possível que eles fiquem presos ali, determinados só se a pessoa colocar aquele botãozinho para as pessoas reagirem. Se você, que nem no começo do vídeo eu falei lá, é biscoiteiro que gosta de ficar cobrando atenção e pedindo algum tipo de interação das pessoas, essa é uma ótima maneira de você conseguir algum engajamento. Colocou alguma foto sua ali na praia, de sungão, tipo, ó, reajam aí, mandem reações, ou se você quer saber, né, o tipo de motivação que as pessoas têm ali, do tipo, postou uma notícia boa, pessoal, reage aí se você ficou feliz com a minha notícia nova, você vai ter um tipo diferente de engajamento ali. Então, quem souber usar com inteligência, com criatividade, vai ter bons resultados também de engajamento com essa figurinha que deve chegar por aí. Não tem data, obviamente, né? O Alessandro Paluzzi fuçou lá e descobriu que tá rolando isso, mas não tem data para chegar. De qualquer forma, fiquem ligados aos seus stories ali que pode chegar em breve essa parada. Beleza? Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like aqui embaixo, de se inscrever no canal. Se você quiser ver outras dicas de Instagram, redes sociais e fotografia, espero que vão aparecer vários cards na sua tela em 3, em 2, em 1 e tchau.